Bom dia, roceiros e roceiras. Hoje, ó, 6 horas da manhã, galera. Como é que tá? Tomar um café agora. Pegar uma areia lá embaixo. Ela tá fazendo um contrapezinho ali pra casinha do cachorro. Ó, os bichinhos como é que tá, ó. Que sítio tem que ter cachorro, galera. Sítio sem cachorro é complicado. Os bichos da mata aí começam a comer as galinhas. Não dá certo. Ó, os vigia. Ó, os vigia. Vigia agora só tá 5. A outra tá lá embaixo chocando lá, galera.